Bom dia, todo mundo, como estamos? Hoje vamos fazer uma prova. We're going to do a practice test on direct and indirect adjective pronouns in Portuguese. This is a photo I took in Belém, in Portugal. It's the famous monastery. Definitely go visit. It's absolutely gorgeous. Ok, antes de fazer a prova, vamos revisar um pouco. Direct adjective pronouns. So, I want you to just make sure the most important thing to note here is the ele, ela, eles, elas. How it is o, a, os, as, because the indirect adjective pronouns are the exact same for everything else except for ele, ela, and vocês, eles, elas, tá bom? Vocês entenderam? So notice that. Don't focus too much on the vocês informal and os senhores e senhoras. Pela prova, não vamos usar esses pronomes, acho. Yeah, I don't think so. Acho que não vamos usá-los. Então. So, eu, me, você, ti, ele, ela, o, a, ok? Same with the plural, just add the s, nós, nosso, tal, tá, acento aqui. E vocês já falaram, já falamos disso. Ok. And again, notice the difference, ele, ela, and vocês, eles, and elas, is li and lis, right? That's indirect. Now, I just want to make a quick comment. Indirect objects are often used with verbs that imply something being given, transferred, or done to, right, or for. So to and for are the prepositions that you could add to these verbs when they're used with these pronouns. Por exemplo, o verbo dar. Dar quer dizer to give. Como verbo dar, vamos usar a indirect adjective pronoun. So we're going to use indirect adjective pronouns with the verb dar as an example, como exemplo, because you give to someone, certo? Ok, se você eu lhe dou, ok, ou eu lhes dou, tá bom? And this is these are some examples of adding the direct object pronoun to the infinitive, right? At the end of the infinitive. So, por exemplo, você vai ler a revista, revistas magazine. Sim, eu vou lê-la. Ele quer experimentar o casaco, that's jacket or coat. Sim, ele quer experimentá-lo, so trying on the coat. Você vai ouvir esta canção, song? Sim, eu vou ouvi-la. Elas vão comer o frango. Frango is chicken. Sim, elas vão comê-lo. Okay, let's see. What do you notice here? Well, with these verbs, the AR, ER, and IR, we have an example of each, certo? Pelos verbos que terminam com AR, we have an acento. A gente tem que acrescentar um acento aqui, no final do verbo. Como os verbos que terminam no ir, right? Vir, with IR verbs, you don't have to add an accent when you add the direct object pronoun to the infinitive. There's no accent here. It's just the same. You just take away the R, add the dash guy, and the L, right? Also, I do a video on this concept, so definitely check that out if you need more help. And then we, of course, have an accent on verbs that end in ER. Okay, so ER and AR verbs have accents when this, when this is done to them, when they're added to the direct object pronoun in a sentence with the infinitive, but the IR verbs, desculpa, gente, those do not have an accent, ok? Entenderam? Agora vamos fazer essa prova, finalmente. Então, como sempre, vocês têm que colocar a conjugação do. Ah, não é conjugação. Bom, vocês têm que colocar o pronome certo aqui. Eu não vou. I'm not gonna tell you guys whether it's indirect or direct, okay? So you kind of have to think. Gente, alguém tá. Desculpa. Um minutinho. Tá tudo bem. Não acredito que alguém tá fazendo. Ai, meu Deus do céu. Então, pela prova que vamos fazer. Sorry about the noise, y'all. We are going to use indirect and direct adjective pronouns, and you're also going to have situations like, let's see, here. Okay, if you see an entire infinitive and a blank after that, you're going to be doing what we just looked at here, right? And I've put in here in parentheses the things you're going to be replacing, okay? Let's do the first one together. Actually, those are the first two together, and then we're going to let you guys finish the rest, okay? Okay. Eu quero blank dizer uma coisa. Okay, well, we're having to replace você. So, dizer is to say, well, to say to. Okay, so I'm gonna go back to my indirect object pronouns for você.
É ti, tá bom. Ok. Eu quero te dizer uma coisa. Here we have to replace eu, which also makes sense because this is pode, right? It's the same person talking the whole time, right? So, eu quero te dizer uma coisa. Blank pode. Pode is what você is. Você pode, right? So she's probably saying, hey, can you listen to me? So, me pode escutar, right? So, eu is going to be replaced with me. A segunda frase. Eles vão blank entregar a evidência. Entregar means to bring. Evidência is, you know, evidence, proof, whatever. If you've got your little detective case, tá bom? Sim, eles vão blank entregar. Okay. Well, we have three things we gotta replace. Here, we're replacing us, nós. So they must be bringing it to us. Aha. So that's gonna be indirect, but we don't really care because nós is the same with all of them. It's the indirect pronouns are the same. It's gonna be nós. Eles vão nos entregar a evidência? Sim, eles vão nos entregar. Oh, and so we have to add a direct object pronoun to the end of this infinitive. And it is feminine and singular, so it's a normally, right? So we have to add an L. It could be entregá-la. Okay. If you need to just double check those two, you can go to the move to the next slide. Otherwise, pause this, finish the rest, and we'll look at the respostas juntos depois, tá bom? Ok, gente, nós já fizemos essas duas frases aqui. Eu quero te dizer uma coisa, me pode escutar? Eles vão nos entregar a evidência? Sim, eles vão nos entregá-la. Ok, próximo. Você lhe compra um presente? Eu não vou lhe comprar nada, não gosto dele. Lhe. Pai 4. Nós lhes enviamos a carta que você escreveu. Mas não se preocupe. Não vamos lê-la antes de enviá-la. Okay, you had to connect these infinitives to the direct object pronoun, which was the card, a carta, or the letter, desculpa. In both of these situations, lê-la, enviá-la. Can't forget the accents because they are AR and ER, tá bom? Ela me traz os documentos. Trazer is to bring, so to bring to me. Not really that it matters, because again, gente. Para eu, você, nós e você é a mesma coisa. Vai sempre ser me, ti, nós, tá bom? So, the main reason we want to be able to differentiate between indirect and direct is for ele, ela, eles, elas, because those pronouns do change. Ok. Eu a espero em minha casa. A is ela. I'm esperando ela. Você tem a receita? Receita is a recipe. Eu a quero. A quero a receita. Eu a quero. Preciso usá-la. You need to use the receita, which is feminine singular. É a última frase que foi bem fácil. Eu vou te dar um conselho. I'm going to give you some advice, or a piece of advice, tá bom? Isso é tudo para hoje, gente. Espero que vocês entenderam tudo aqui. Se vocês têm perguntas para mim, vocês podem me perguntar, podem pedir qualquer coisa nos comentários. Muito obrigada. Ah, eu tenho antes de terminar, I want to show you guys these palavras úteis. So, I always think it's nice to end with some new vocab. Nojento quer dizer disgusting. So, if you want to talk about comida, qualquer coisa que você acha nojento, porque vem da palavra nojo, que quer dizer nausea, disgust, ok? Nojo, nojento. And then, the contrário disso, the opposite is gostoso, delicioso. Gostoso is also used to describe people, right? So, like, it can also mean sexy or, like, really attractive. So, you can say, ah, ele é muito gostoso, ela é muito gostosa. But you can also use it for food, right? And notice gostoso comes from the verbo gostar. Ok, gente, isso é tudo. Muito obrigada.